Passou lenha, Chico. Fala, rapaziada, boa noite. Salve, Veste. Beleza, Conrad? Beleza. Salve, West, boa noite. Salve, G, falta muito pra entregar a carga, hein? Falta quanto, G? KM, olá, pode ir pro hard. 236 milhas. É isso aí. Vou olhar onde você tá na mapa, depois vou comprar a garagem e vou tentar pegar uma carga com vocês, tá bom? Não tem mais ativado o Flycam. Já minutinho. De Wendell. Wendell? Eu vou chegar na Grand Junction, Montrose. Passa a parte aqui, viu? Lembra que eu já te mostrei o vídeo? Ah, lembro. O Wendel tem um que trabalha lá na empresa. Pô, essa parte não é cara. E é igual de verdade, você lembra do vídeo, né? Para onde, gente? Tá viajando. Qual o destino? Isso pro rádio. Estamos indo pra Fort Collins. Fort Collins. Ok, recebido. É isso aí, Fort Collins, é acima de Denver. Tá maluco, pô? Queria ver se tava esperto. Eu tenho só para Colorado Springs. Vou pegar isso depois. Vamos tentar de jogar junto, tá bom? Beleza. O que aconteceu? Você já falou o que aconteceu? Ele sumiu. O porquê ele sumiu, né? Ah, entendi. Então a pergunta é outra. Por que você sumiu? E mesmo? Fica quieto, pro rádio. Abandonou.
nada. Porque se eu falar, eu vou dizer. Porra, mano, que lugar bonito, velho. Você comprou todas as DLCs, não? Não, comprei não. Na verdade, eu não comprei nenhuma. Eu ganhei uma do Pro Hard aí. Ela tá aceitando o presente. Exatamente, tô aceitando. Cara, sou chato demais, porque eu não consegui vender essas peças para ajudar gente que merece de ser ajudado, cara. O meu telo do... primeiro telo também dá o problema. Tenho que trocar, tenho que pegar uma mais grande. Você tá louco. Saída 171, a sua saída aí, gente. Cadê o E-Block? De vocês conhece a Kag? Conhece quem? Ele era no Discord do Arkag uma semana atrás. Tá jogando com um grupo lá no Promotes. Você fala Gabi? Não, Alcag. Entra mais galera aí com a gente. Talvez mais tarde, Wesley. Que horas são agora no Brasil? Aí, meia-noite e meia.
5h30. Asfalto Cowboy, beleza? Opa, West, beleza? Como está? Tudo joia, você? essa parte aqui, ó. Joia, graças a Deus. Tô aí lutando com o NPC. Aqui? Tudo estacionado aqui no aguardo de vocês. Entreguei a carga aqui, mas vocês estão muito doendo muito. Tô dando uma esperada aqui. Beleza. Balai! A sorte, me tá seguindo pelo Twitch, por favor? Entendi, Wesh, que você falou. Asfalto Cowboy, me segue pra Twitch? Me tá seguindo já? Ainda não consegui entender. Ô, louco, não vai microfone? Não, seu microfone tá funcionando, só não tô entendendo mesmo. Bora, gente, acelera! Acelera, então, tô atrás de tu. Tá meio baixo do microfone, West. Dá uma regulada ali, daí. Vamos ver se muda alguma coisa. Tá baixo o meu microfone? Tá bom. Vou dar uma olhada lá. Positivo. Ele perguntou se você tá seguindo ele na live dele. Ué, lógico que tô. Só não tô na live dele agora, mas eu sigo ele. Não, ele perguntou o cowboy. Ah, tá. Ai, tamo chegando, hein, gente? Tamo chegando. Agora sim, ai, deu uma melhorada. Bem, gente. Ó, caminhão 45 milhas. É estranho que travou meu microfone. Nossa senhora.
Caralho, tá doidão, mano? Tá muito doido. Prohard, me tá escutando? Só quando você fala. Até se atualizou, adiciona mais volante. Mais modelo do volante, cara. Ficou muito, muito bonito, hein? Não viu quem que ela atualizou? A DLC dos modelos do volante? Isso, A G tem esse, se eu não me engano. Eu tenho, eu comprei na época. Hein, G? Os acessórios do volante lá, aquele que você mudou o volante, atualizou, tem vários modelos novos. Pagando o quê? Isso aí já tá passando.
aguenta aí, aguenta aí. Aí eu vou ali e já volto. Aí você já vai vendo aí com quem pra pegar a próxima corrida, tá? Oi, por que não vai instalar o Coast to Coast todo a América do Norte? Mas ficou mais bacana pra jogar, cara. Beleza, vou estar aqui no aguardo. Esperando vocês puxar a carga aí. Ah, eu tenho a descida só do Novo México e de Washington, se não me engano. A gente viu onde todo mundo tem. Beleza, positivo. Qualquer coisa a gente pega só do jogo base mesmo. Caramba, a gente deixou a ré ligada.
sei. Temos agora 83 milhas para completar. Vê se vocês conseguem pegar o Gio e o cowboy. Essa eu consigo pegar. Fechou então, sobe. Eu também. Já vai fechar a live? Não, a gente já pegou outra coisa aqui. Ok, recebido. Vinte e seis milhas. Mas eu tô outra cidade, só copio o carga e vou já indo para lá onde que você tá você. Tá, só que me respeitar, por favor, tá bom? Tá bom. Só que então de partir, eu vou pegar algo para comer e um energy drink.
Tô um pouco com sono. Mas não tenho vontade de dormir. Mas você está dando uma pausa, uns 5 minutos, 10 minutos? Pegar bebida, pegar uma coisa, depois vamos tudo junto. Já volto, 2 minutos. Não aguardo.
Vontade de conhecer qual cidade? E tu? Já fui. Tô já chegando, tô de volta. Acelera, Wes, tá indo devagar. Uma hora. Mas não, uma hora, não, não. Ô, pro rádio, eu fui levar a minha sogra na casa de uma amiga dela, que é lá em Taboão da Serra. A gente levou uma hora pra chegar lá. Então dá pra ir de boa na casa do Fox. Taboão da Serra do lado de casa aqui. Do lado da sua casa? Já teleportei. É em Bu, é em Bu, é em Bu, acho que é em Bu. É longe. Então tem em Buguaçu, em Bu Centro, Taboão da Serra. A gente passou perto de Taboão, mas é mais pra lá, acho que é em Bu mesmo, Buguaçu, sei lá. Tá, entendi. Você passou pela rodovia BR, né? 76 reais de meter a cor. Isso. Você lembra que o Embu é aquele lugar que a gente passou lá no mapa RBR que eu falei que é igualzinho? Você lembrou? Não, lembrei não. Mano, eu fui quinta-feira, né? E tava muito, muito trânsito e lotado de caminhão, velho. Mas tinha caminhão, muito caminhão, velho. E eu brisando nos caminhão. Mas por que você foi logo quando teve um incêndio lá que tava tudo parado? Não, tá, sem incêndio não. A única coisa assim que eu vi foi um acidente de um caminhão que tava levando fruta e ele capotou. Capotou não, ele tombou assim de lá, tá? Foi o único. Como é? Caminhão de fruta, tombou. Já peguei a carga, tô chegando. Tô saindo da empresa. Esse caminhão de cerveja ia falar que era tudo irresponsável, né? Ah, claro que ia. Foi bem na marginal que o caminhão virou, sabe? Foi bem na marginal. Ali é ponto de alimentação. Muito caminhoneiro com a bota ali. Capotou, tá ligado? Ele só meio que emborcou pro lado direito. Tá na mesma, gente. Capotou. Tombou pro lado. É, exatamente isso. Ele tombou muito fácil ali. Ele veio muito rápido. Olha pra direita aqui, Jô. Caraca. Ei, bora parar ali pra tirar um print?
Bora. Aqui vamos. Bora testar o freio. Meu tá em dia. Eu tava vendo um replay ali. Cadê o S? Se perdeu? Tô chegando. Checando, galera, tranquilo. Tá vindo rapidão. Tá chegando já também. Pro Hard, me tá escutando ou agora travou meu microfone? Eu tô escutando agora só o que você falou. Quanto pagou o servidor? Me pode falar, por favor, o preço do servidor? R$ 60,00. E meu euro vai, quanto vai custar? Não, não entendi. Como? E meu euro, euro. Ah, mais ou menos uns
15. Vai, pra trás. Bora, bora. Vai, vai. Cuidado, máquina do polícia. Vai. Bora, quem que ficou pra trás aí no parada? Ah, eu tô indo, tô indo. Esse servidor sempre é aberto ou pro hard? Sim, sempre aberto. E eu posso entrar quando que tem vontade de jogar ATS, eu posso entrar aí? Pode, pode sim. Obrigado demais. Atualizou o mapa RBR como DLC do Mato Grosso do Goiás. Atualizei, mas não joguei ainda. Última vez ficou raiva porque pra mim travou tudo, cara. Não sei porquê. Fiz uma atualização errada aos caras. Esse cara do NPC dorme na rua, dorme na rua, você tá doido. Tem uma placa aqui indicando que tem um túnel. Ok, beleza. Mano, printei agora um printzão, velho. A placa marca um túnel na frente do túnel. A quem de vocês joga no truque em pé? Eu jogo às vezes, aí eu não jogo de jeito nenhum. Nossa senhora, à noite cheguei lá no Truckers MP, estavam 500 pessoas no Truckers MP, no servidor, no US. Eu joguei o Eurotruck lá no Truckers MP e ainda fui pra Calais, o lugar mais... Foi, olha que tem. Cara, esse carro da polícia tá doido. Eita, foi uma que deve ter visto. Eu não vi. Sério, pro rádio, ele deu sub no canal com o dinheiro dele. Ele não pediu estorno não, né? É o que, Prohard? Ele não deu sub e depois
pediu estorno não, né? Vê se ele ainda é sub. Não, ele ainda é sub. Vai a chuva de ontem, foi isso mesmo então. Não, vai ser a chuva de janeiro toda. Detalhe, ele nem ficou me xingando muito, sabe, hein? O que aconteceu? Final. Eu vou. Não, tô falando aí, não, tô falando com a G. Da história ali do sub. Peguei o final duas vezes. Pegou duas vezes, dormiu, né? No volante. Ah, tem um caminhão bosta aqui na frente. Agora virou revoltada, que é minha bosta. Você errou o caminho, era a direita. Calma aí, você errou o caminho. Apontou aqui pra frente. Eu acho que eu chego lá primeiro ainda, hein? É, pô, vai contra mal, cara. Ó, vou sair lá no mesmo lugar, ó. Aí você pega um final, que é rodovia. É verdade, o seu GPS deve estar configurado diferente. É que eu ouvi milhas aqui. Ô, o cliente já tá ligando aí, hein? Ninguém me ligou aqui não. Vou pegar uma porrada de sinal aí, ó. Vou subir direto aqui, ó. Cowboy, você é português ou brasileiro? Sou brasileiro. Me tá, desculpa, tava aparecendo o acento português do Portugal. Temos um amigo, Florindo Joel, que é português, mas esse cara mora no, no Suíça. É o mesmo acento que ele, que esse cara, ou você. Desculpa. Onde mora no Brasil? Que região? Brasília, Distrito Federal. Oh, que bom. Tem lá um parceiro do canal, Logelito, que mora lá.
Esse cara faz live do VAR Thunder. Entra aí, não precisa passar reto não. Olha você, pra você, chegou a notificar que eu tô em live. Perguntei G pro Hadi se chegou a notificação que tô em live. E você tá. Se não chegou pra você que você tá em live? Pra mim tá avisando aí no chat, mas ninguém vem, ninguém chegou agora, não sei. Estranho. Esse horário, uma hora e 19 da noite já. Já tava com 5 e 10 pessoas na live, cara. Contador que conta as caras que chega na live, tá bugado ou não sei o que é isso, cara. Ninguém mandou uma mensagem. Não dá pra entrar ali na de trás. Mas às vezes tá bugado o cara tudo, hein? Pra mim também não apareceu quando o G entrou em live. Eu descobri que tá em live quando aberto o Twitch. É, o meu não mostra de muita pessoa não. Do cheio de ninguém. Faz notificação. Eu acho que a maioria não mostra. Já entregou a carga, João? Já, tô esperando vocês pegar outra aí. Não, a minha é onde o cowboy tá ali. Ai, tô preso. Levanta a suspensão. Tá levantada.
Pode vir. Só tô arrumando uma posição aqui pra poder sair. Pode vir agora. Pega a carga aí, vocês. Eu peguei carga rápida. Não, na verdade eu pego. Pega aí pro rádio a carga. Vamos pegar carga? Pro rádio? Já pegou carga? Salve, Juliano. Boa noite. Peguei agora aqui. Não, pegou agora não, hein? Tá carregando ainda. Ainda não apareceu pra mim, não. Eu também não. Apareceu. Não, não apareceu não, pera aí. Ok. Bora, americano. Será que é Juliano? Hard, não apareceu pra minha carga, não? Não? Pra mim, não. Pra mim também não, cara. Não apareceu, não? Não, não. Tá primeiro. Tem que engatar a carga primeiro. Agora sim. Não posso pegar essa carga, não. Não? Posso sim. Pode pegar, já ou não pode? Pode pegar. Você consegue, cowboy? Ok. Eu não posso, não. Você não tem a DLC. Não pode? Não, não. É de DLC essa daí, eu não tenho essa DLC. É de DLC? Mas não dá pra... Você não consegue escolher a... Não é de DLC. Cidade. É pra... É pra Cedar City, Coast Miami. Também acho. É de DLC.
Pera aí. Cancela essa carga? Cancele-se. Eu peguei de Nevada. Nevada a tempo. Abandonei, viu? Corri, vi. Abandonei. É a mesma carga ou é outra já pro Hart? Calma, calma aí. É uma hora também. Vê se consegue pegar isso aí. Essa eu consigo. Eu consigo pegar. Tá, então todo mundo consegue. Consegui aqui também.
Eu tenho que abastecer meu caminhão em breve. Tem que abastecer, vou indo depois lavamos para todo, tá bom? G. Oi. Já terceiro mês, sabe? Ah, já coloquei seu nome aqui na parede, viu, Wes? Não sei se bugou, se apareceu ou bugou, não sei, cara. Não tem jeito. É, e depois eu já te dou o cargo exclusivo lá no Discord. Cuidado, rapaziada, saída à direita. Saída à direita. Desculpa se falei errado.
pro rádio, você já jogou o MC2? Não, nem sabia que tinha lançado. Que é? Não, gosta? Eu não sabia que já tinha lançado. Olha depois, eu tô jogando, tô terminando também mapas BR. Vale a pena, cara. Você tem um PC bonitão, vale a pena comprar. Ah, o MC2 é antigo já, não é? É isso, da 2003. Ah, não, eu tenho. Eu achei que fosse o novo da MC3. Na verdade, eu achei que não chamava MC e mudou o nome. Saindo para abastecer. O que, Watch? Tô saindo aí para abastecer. Ok. Já retorno rapidinho.
Oxi, não acredito em ver. Eita, travou aqui pra mim, travou pra vocês? Peraí, deu uma travadinha ali na curva. Na curva. Na curva? Beleza, tá andando muito comigo, hein? Jé, pro rádio, faz o seguinte. Tá recebendo? Saia do comboio, acha pasta cash, lá onde que fica o pasta mod do ATS, limpa tudo, reinicia jogo, entra no comboio e dá a estravada. Apaga tudo, hein? Depois eu vou fazer isso aí. Eu fiz isso aí, sim. Eu tenho 8 anos de cash sem apagar. Sim, tudo apagar, tudo de cash. Quem tá dentro não basta cash. Você já foi na meu live pro rádio? Já vejo que ele já tá minha live rodando. O Rodrigo Sampaio tá viciado no roleplay, viu? Acho que é sim. Todo dia essa hora ele entra no GTA Roleplay. Oh, eu também mandei uma vez mensagem pra cara e não respondeu. E depois ele fala que eu sou raiva comigo, com os caras. Ah. Pela jogatina. Não esqueça de deixar follow no Twitch. Vestland 36 TTV, Twitch TV. Beleza, pode deixar. Obrigado demais, tamo junto. É nóis. Até a próxima. Até a próxima, copiei tudo. Boa noite. Até mais e me segue no X-Vídeo. Que isso, Proad? Oh, errei na Twitch. Caraca, Pro. Aí não, cara. Ah, não. Não, não se esqueça de seguir o Proad lá no OnlyFans também. Muitos packs, muitos packs. Caramba, Conrad, é sério? Nossa! Conrad, não se preocupa não, vou fazer divulgação pra ti, viu? Você vai ganhar muitos fãs lá.
do Conrad pra vender, se quiser, tá? Só entrar em contato comigo no privado. Pegou no erro, Conrad, deu ruim. Pegou no erro. Ah, não, sei que ela nem ela sabe o que ela quer. Direita aí, viu, G? Tá indo. Esse corretor aí vem de casa? É esse mesmo. En breve per la ATS sta scegliendo Magpie Pineacle. Nuovo camion. Lança quando? Acho que 2 semanas, 3 semanas.
que você falou com a Dina. Vamos pegar a saideira aí, ô ProHard? Bora. Vou pegar aqui. Assim pra mudar o tipo da carga, escolhe lá em cima. E mais, já se pode pegar isso? Colorado Springs, Sterling? Exatamente. Isso, Colorado Springs pra não sei onde. Ô ProHard, vamos pegar o triplo? O meu que eu peguei aqui eu acho que é normal. Bitrem? Não, um só. Um só grande. Vou pegar um só então. Eu peguei tritrem. Nossa! Travada do servidor.
Onde você tá? Vai pegar o tri-trem? Não, peguei a carga normal. Nossa! Eu peguei o tri-trem.
Cadê o ProHard? Fazer entrega, hein, você? O GPNED está mandando para ir em outro lugar. O GPNED está mais certo, hein? Ele está de mim.
rádio, você mora na mesma cidade onde que mora a gente? Cuidado de sair da direita. Aí sim, me choquei. É, gostaria sim. Está fácil, mas bom.
Tem que tentar fazer alguma coisa pra melhorar. Mas na outra em casa cerveja. Cerveja mais bebo porque tá calor. Agora tá frio. Nossa senhora. Vai morrer de calor. 30 graus. Nossa senhora. Agora tá 2 graus negativos, mas tá um vento muito bem no frio, ó. Até da manhã vai chegar até 15 graus negativos.
Bom, galera, obrigado demais pela jogatinha. Eu vou descansar um pouco até mais tarde. Tá bom? Só jogatina. Obrigado demais pra vocês também. Tamo junto, Ash. Bom descanso, meu amigo. Obrigado demais. Salve pro rádio. Valeu, Ash. Tamo junto. Boa noite, tamo junto, é nóis. Até depois. Até. Bom, galera, vamos encerrar a live aí. Desejo para vocês uma ótima noite, um excelente final de semana. E até a próxima live. Fiquem todas com Deus. Eu fui, meus queridos. É nóis. Boa noite.